Yara Alves de Moura, a primeira que recebe seu termo de posse. A Yara, assim como todos, recebe o termo, faz a assinatura e logo depois estará se direcionando à secretaria do cargo respectivo. Se for saúde, vai para a Secretaria de Saúde, que ainda está funcionando ali na 1ª de agosto. E se for para a educação, se dirigir ao Centro de Cultura. Convidamos Bruno Luiz Guimarães Couto. Convidamos Sebastião Aércio Barbosa da Silva. E agora o Sebastião Aércio está lá atrás, ainda ali, ó, terceira a tomar posse. Cargos tanto na área da saúde, quanto na educação. Hoje os profissionais tomam posse. São 214 pessoas que tomam posse hoje em Caxias, finalizando assim a convocação dos profissionais. Além do Sebastião, nós convidamos ainda, se eu pronunciar de forma errada, está me perdoando, acho que é Tainá Lima Gomes Pereira. Está aí? E convidamos ainda Irene da Silva Conceição Lobão. Helene da Silva, está aí? Sinaliza aí, Helene. Nós convidamos mais uma vez a Yara, o Bruno, o Sebastião, a Tainá e a Helene para, juntamente aqui com o prefeito, vereadores, secretários, formalizarem, aliás, registrarem esse momento de conquista junto às autoridades do Executivo e do Legislativo do nosso município neste 2 de março, em que oficialmente ingressam ao serviço público do município de Caxias.